Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu. Foda-se, vai tomar bem no meio do olho do seu cu.